Gonna give nobody none of my jelly rolls. I wouldn't give you a piece of this cake to save your soul. Oh, come on, man. My mom told me today before she went away to be a good boy, she'd bring me a toy. I'm my mama's pride and joy. Now there ain't no use for you to keep on hanging round. I love you, but I've got to let you down. Olá, pessoal, seja bem-vindo a mais um episódio, o episódio mais novo do Castalho Podcast. Primeiramente, eu tenho que explicar o motivo da parada, então vamos lá, sem muitas delongas e sem muitas desculpas. O que aconteceu foi que eu realmente fiquei meio sem tempo, por causa de algumas modificações no trabalho, para poder correr atrás das pessoas para entrevistar, para poder também arrumar o tempo para editar os episódios e para arrumar uns temas interessantes para poder apresentar para vocês. E com isso, então, eu dei uma parada. Só que, devido a um empurrãozinho que eu tenho recebido do pessoal do OpenCast e também de outras pessoas online que sempre mandam comentários e sempre perguntando quando é que vai voltar o Castalho. Devido a esses comentários, decidi então trazer o podcast de volta à vida. E também tenho que agradecer o Evandro Pastor, que foi outra pessoa também que incentivou e deu umas ideias interessantes. Então, estamos de volta no ar, o Castalho Podcast. Então, uma das novidades que eu tenho também para vocês é que antigamente era sempre um podcast de entrevistas com pessoas que eu conheço, que eu me apresentava e tentava então descobrir um pouco mais sobre essas pessoas. Devido ao problema de conseguir agendar o tempo para poder entrevistar elas e assim também arrumar um tempo para mim poder pesquisar e conversar e saber um pouco mais sobre as pessoas, eu decidi mudar o formato de hoje em diante. Às vezes vamos ter episódios com entrevistas. E às vezes vamos ter episódios com temas ou falar sobre alguns truques, algumas coisas que a gente aprende usando algumas ferramentas, alguns aplicativos durante o nosso dia a dia ou que eu escuto de outras pessoas falando. Então é essa a ideia. E outra novidade que eu tenho também é que eu tenho um novo copiloto que está agora participando. Então vai ser o primeiro episódio dele, que é o Eliezer. Tudo bem, Eliezer? Tudo jóia. Eu conheço o Eliezer já tem muito tempo. Online, hoje em dia a gente trabalha junto na Red Hat, mas nossa amizade já vem assim de muitos anos antes disso acontecer. Então vamos lá, o tópico para esse episódio é o Vim, que é o editor de texto que existe em sistemas operacionais como o Linux, que é o padrão, mais ou menos, acho que o Vim vem instalado por padrão na maioria dos, se não for na maioria, quase, acho que em todas as distribuições Linux. Também você pode ter ele no Mac, se eu não me engano ele também já vem por padrão. No Windows não deve vir por padrão, mas deve ter como rodar. Mas a gente vai conversar sobre esse assunto logo logo. Mas esse é o tema. Então, Eliezer, você que vai ser o meu consultor técnico aqui, fazer uma consultoria técnica para mim, para o pessoal que não sabe o que é o Vim, fala para a gente aí, o que é esse editor Vim? Bom, o Vim é um editor que muitos assustam na primeira vez que acaba entrando nele, né? Ele não tem uma interface gráfica, ele roda direto do terminal. Porém, existe uma versão onde se abre uma janela gráfica, mas o padrão dele é via terminal mesmo. E o que ele difere um pouco dos outros editores, que o pessoal deve estar acostumado, é que ele é um editor modal, ou seja, você precisa estar em modo de edição para poder escrever texto. Ou então está no modo normal, né, que é chamado, para você executar alguns comandos, como selecionar, copiar as coisas. Tem o modo visual também, que aí você faz seleção visual, e com isso também pode estar copiando, colando texto. Então ele é o editor que oferece esses modos. Eu lembro a minha primeira experiência usando o Vim, né? Então, quer dizer, eu vim do mundo do Windows para o mundo do Linux. Então tem um VI, que é a versão mais antiga, e tem um VI melhorado, que é o Vim. Primeira vez que eu usei o Vim, de tanto ouvir o pessoal falar, o primeiro problema que eu tive, aliás, é eu não sabia como é que fechava ele. Esse, na verdade, eu acho que é um problema que todo mundo deve ter passado, eu também passei por esse problema. Eu entrei lá, o primeiro problema que eu tive é que não apertava as teclas no teclado e não digitava nada. Aí, na primeira vez, eu desisti, falei, vou fechar isso. E como é que fechava? Eu tive que fechar a janela do terminal para poder estar fechando realmente o editor. Pois é, esse foi o problema inicial. Então, por que usar um editor tão complicado assim, cara? Bom, ele oferece alguns recursos, né, que você consegue estar editando uma grande quantidade de texto com
apertando poucas teclas, por isso que ele oferece o modo normal, né, para você fazer algumas operações. À primeira vista, sim, eu acho que é muito difícil uma pessoa se apaixonar, mas com o tempo ele vai ficando mais maleável, você vai dominando mais ele vai ficando mais fácil de usar. Consequentemente, ele aumenta muito sua produtividade. É, eu me lembro assim que quando eu comecei, né, eu não tinha muitos motivos para poder usar o Vim, ou mesmo o VI, porque eu vim do mundo do Visual Studio, né? Então, eu queria um editor para escrever o código para o meu trabalho, só que o Visual Studio me dava um monte de opções, tinha um leque enorme de configurações, de plugins e coisas assim que eu podia usar. E o Vim, logo de cara, quando eu instalei ele, né, não tem nada. Assim, ele é um editor de texto e eu não sabia nem como fechar ele, como eu falei, ou como salvar, como sair desse modo de inserção, né, que você só pode escrever um texto se você estiver no modo de inserção, né, que é uma coisa completamente... Você imagina, para um cara que veio do Visual Studio para entrar para o Vim, foi uma piada o negócio, foi né, complicado demais. E eu desisti logo, mas aí, eventualmente, eu vi um pessoal brincando e fazendo uns truquezinhos assim no trabalho. Aí eu falei assim, caramba, eu tenho que usar esse. Eu tenho que aprender a usar o Vim. E então eu fui lá e pelejando e fui perguntando e aprendendo a usar ele. Então, tipo assim, se alguém escutando o podcast agora ficar interessado em usar o Vim, de repente eles ainda usam o Gedit ou usam algum outro, sei lá, algum editor de texto mais visual, aí, mais simples, então. Como é que você instala o Vim? Então, eu sei que no Linux, por padrão, ele já vem instalado, não é isso? Isso, ele já vem instalado, mas algumas vezes ele vem instalado na versão mínima, né? Ele oferece alguns recursos, mas não todos que o editor oferece. Então, é interessante a pessoa tá fazendo a instalação do Vim completo. E se ele estiver usando o Fedora, por exemplo, ele só fazer yum install Vim. Ou então, utilizando o Ubuntu também, apt-get, install, vim, ele vai instalar a versão mais completa. É, já no Mac, porque eu tenho usado o Mac ultimamente, ele já veio instalado para mim, mas acho que a versão que vem nele não é nem a mais recente, não é isso? Isso, ele vem também, mas no caso do Mac, ele já vem com a versão mais completa do Vim. Existem duas opções também para estar instalando no Mac. Uma é o Homebrew, que é como se fosse um gerenciador de pacotes, né? Esse é o que eu uso no caso. E ele sempre oferece atualização, é muito simples. Ele, da mesma forma que existe o comando para poder instalar, atualizar os pacotes, ele oferece um comando também. Com isso, eu consigo estar sempre com o Vim mais atualizado, sem precisar estar alterando no Vim que vem padrão do sistema aqui no Mac. E no Windows, cara, eu não me lembro de cabeça se tem como. Se tem um instalador para o Windows, você sabe? É, no Windows eu cheguei a uma vez só, brinquei um pouco, mas tem o GVim, que é uma versão gráfica do Vim, né? Inclusive tem para o Linux. Mas no Windows você pode estar usando o GVim, que é da forma gráfica, então tem um simulador de Shell Linux também, que chama Sigwin, não sei como é que é a pronúncia correta aí, mas ele oferece o Shell e, se eu não me engano, ele vem com a instalação do Vim também, com ele. Bacana. Então, assumindo que você então conseguiu instalar, ou já sabe que está instalado e abre o Vim pela primeira vez, então, vou ensinar logo como é que fecha para vocês saberem. Tem várias formas, né? São vários atalhos, porque senão o pessoal vai escutar o podcast e vai assim, ah, deixa eu brincar com o Vim pela primeira vez, vamos abrir, aí vamos cair na mesma armadilha que nós já caímos. Né? Então, quer dizer, existem vários atalhos de tecla para você fechar o Vim. Então, uma delas é para você apertar a letra Z maiúscula, apertar o Shift com a letra Z maiúscula duas vezes. Isso aí, de uma certa forma, te joga para fora do editor. E existe outra forma também, que é, assumindo que você não apertou nada, não fez nada, você põe dois pontos e depois a letra Q e aperta o Enter, né? Aí você também vai fechar o Vim. E existem mais outras formas, mas não vou complicar a cabeça ainda não. Então já, se vocês estão brincando com o Vim e abriram pela primeira vez, você já sabe como é que fecha. Agora, Eliezer, como eu falei para você, né, o que realmente me chamou a atenção foi uma coisa que você mencionou mais cedo, que é que uma vez que você configura o editor e você aprende os truquezinhos, os macetes e tal, ele adianta muito o seu trabalho, né? Ele facilita muito a edição de texto, às vezes até mesmo fazendo análise de código quando você está escrevendo. Então, mas isso aí não vem por padrão.
Aí a gente começa já a falar de configuração e de plugins, essas coisas assim, né? Por exemplo, o meu Vim que eu tenho, né, que você, uma vez que você configura o seu editor, as suas configurações ficam salvas em um arquivo que fica dentro da sua pasta, né, no seu home, no diretório home. Quais são os plugins que você recomendaria para as pessoas brincarem junto com o Vim? Como é que você instala um plugin? Como é que faz isso? É, uma coisa que vale ressaltar também é a questão da configuração, né? Que no Vim ele é um arquivo onde você digita a configuração, não é? Para quem vem do mundo de Visual Studio, os Eclipse, alguma coisa assim, que está acostumado com aquelas telinhas onde você só vai colocando as opções, é que a configuração do Vim ela é toda feita em um arquivo texto, né? Ela chama VimRC e lá você consegue definir personalizar praticamente tudo. Você pode, até algum comando do Vim, se você quiser substituir, você tem essa possibilidade. E em termos de plugin para poder ajudar, um que é bastante interessante que eu utilizo, que é o, ele chama Vandal. Ele é um plugin que ajuda a instalar outros plugins. Uma vez que você instala ele, basta você só adicionar uma linha com o plugin e ele baixa diretamente do GitHub. A maioria dos plugins você encontra disponível lá no GitHub. Então, você define, por exemplo, eu quero um plugin para me ajudar para editar Python, por exemplo. Você achou um plugin interessante, você vai lá, adiciona uma linha e ele vai fazer o download e vai fazer a instalação para você automaticamente. Então, esse é um plugin que vale a pena utilizar. Existem outros também para gerenciar pacote, mas o que eu uso e que funciona muito bem é o Vandal. Uma alusão ao TextMate, né, que tinha os bundles do TextMate, que era um conjunto de código que fazia alguma ação, que no caso, traduzindo, é plugin mesmo. É, então, eu nunca mexi com o Vandal, não, né? Que é esse plugin que te permite instalar outros plugins. Quando você usa ele, ele já coloca alguma por padrão ou é só o primeiro plugin e depois você tem que saber quais outros plugins escolher? Como é que, por exemplo, eu vou brincar com isso? Como é que eu faço para colocar o Vandal dentro do meu Vim? Tá, a primeira coisa é acessando o site dele lá, ele te passa as instruções. Então, quando você instala ele, é somente ele que você está fazendo a instalação, nenhum outro plugin. E depois disso, basta você adicionar uma linha que começa com a palavra plugin, com P maiúsculo, aí você coloca um espaço e depois, entre aspas, você digita o plugin que você deseja. Como ele vai baixar do GitHub, o formato é bem simples, basta você entrar no GitHub, achou o plugin. Normalmente as URLs do GitHub tem o nome de usuário, barra o nome do projeto lá que ele escolheu no GitHub. Então, um plugin, por exemplo, que eu uso para ajudar a estar criando o GIST no próprio GitHub, ele é do usuário que chama MattTN, MattTN, e o plugin chama GIST-Vim. Então, para poder fazer, se eu quisesse configurar esse, uma vez que o Vandal já estivesse configurado, né? Se eu quisesse adicionar esse plugin novo, eu teria que colocar lá, eu digitava plugin, espaço, abre aspas, mattn, barra gist-vim, fecha aspas. Aí eu salvo o arquivo de configuração, né, o vimrc, e existe um comando no Vim que o plugin Vandal disponibiliza, que é plugin install. E uma vez que eu digitar, né, dois pontos, plugin install, ele vai ler o arquivo de configuração e se ele identificar alguma mudança, algum plugin novo, alguma coisa assim, ele vai fazer a instalação para você automaticamente. Então isso aí ajuda bastante. Se não tivesse usando isso, você teria que ir lá baixar um arquivo zip ou um tarball, descompactar ele, jogar os arquivos nas pastas certas, bem mais complicado. Dessa forma, só adicionando uma linha e rodando um comando, ele já faz a instalação para você. Bem, então dentro dessa área aí, né? E claro que nós vamos colocar o link de todas essas coisas que foram mencionadas, vou colocar o link lá no episódio, nas notas do episódio, para todo mundo saber exatamente como chegar no, nos plugins e no GitHub, aonde que vai no GitHub. Nós vamos colocar toda essa informação. Mas justamente falando dessa área, então aí, Elias, de como você configurar, né? Então eu não sei mexer no Vim, eu gostaria que alguém me desse um toque de como é que eu configuro alguma coisa.
Uma coisa que eu vi pela primeira vez hoje foi uma coisa chamada Vim Bootstrap. Então, o Vim Bootstrap tem esse website, você vai lá, é vim-bootstrap.com, vou botar o link depois nas notas. Então, pelo próprio website deles, você clica no link lá que ele fala é para você criar esse arquivo vim.rc. Aí, quando você clica nele, na interface web, ele tem algumas ícones, são as fotos, que representam linguagens de programação. Então, por exemplo, hoje, quando eu estava brincando com ele pela primeira vez, eu cliquei no ícone do Python e eu cliquei no ícone de Ruby, né, de Ruby que tem. Mas também tem outras línguas, por exemplo, tem Go, tem PHP, tem Haskell, JavaScript, tem C, tem Lua, um monte de coisa. Aí, cara, uma vez que você clica nas linguagens que você está interessado, aí tem um botão lá embaixo que você clica para ele gerar o seu arquivo VMC. Quando você faz isso, ele vai fazer um download automático. Tudo que você tem que fazer, então, é pegar esse arquivo, renomear ele, jogar ele na raiz, né, que, da pasta pessoal do seu home, e nomear ela, em vez de ser vim.rc, vai ser .vim.rc, e acabou. Aí você abre o vim pela linha de comando, que seja, e ele vai, então, passa por um processo onde que ele parece que ele faz o download de um monte de plugins, e ele se autoconfigura, e no final fica um Vim todo bonitinho, cheio de apetrecho, cheio de perfumaria e tudo mais. Fica bem bacana mesmo. Foi a primeira vez que eu brinquei com ele e eu fiquei bem impressionado. Eu já cheguei a criar uma configuração, né? E realmente o projeto é bastante interessante. Inclusive, ele é um projeto que foi concebido, né, foi idealizado, né, pelo Thiago Avelino. E o projeto é muito bacana. Basta muito mais fácil até de configurar, porque de forma visual ele vai gerar a configuração em forma de texto para você. E uma característica, né, eu estava comentando do Vandal, ele usa o New Bundle, que é um outro plugin para gerenciar pacote. Então, a configuração é a mesma coisa, só vai mudar a questão da palavra, né, que em vez de ser plugin, vai ser New Bundle, que ele usa lá. Isso se você tiver a curiosidade, né, de abrir o VimRC que ele gera. Mas realmente, o projeto é bastante interessante, então basta que você selecione as linguagens que você gostaria de estar trabalhando, utilizando o Vim, e ele automaticamente já tem um conjunto, né, de plugins que ele vai baixar e já vai deixar o editor pronto para você usar. Eu acabei de ir lá na página, então, do GitHub, para dar uma olhada um pouco mais, tem um pouco mais de informação. E realmente é bem interessante, eu vou ter que brincar depois um pouco. Porque eu confesso que eu tenho o meu arquivo vim.rc, mas ele é antigo e é tipo assim, aquelas coisas que você vai aprendendo com seus amigos e alguém te dá uma dica, uma coisa, então ele vai expandindo. E eu até comecei a documentar ele um pouco mais, para mim não esquecer de onde foi que eu achei a configuração, o que a configuração faz e tal. Mas esse projeto aqui é muito bacana, então depois eu vou ter que dar uma estudada melhorzinha para ver se eu aprendo mais sobre ele. Agora, dentro também dessa mesma área, Elias, uma coisa que eu descobri hoje é que existe um outro projeto que chama Oh My Vim. Então, é uma alusão também, porque existem outros projetinhos assim no GitHub que sempre começa com Oh My e aí o nome de algum produto, né, algum aplicativo. E eu sempre brinquei com um que chama Oh My ZSHRC, né, aquele shell que existe, ZSH. Então, eu descobri que tem Oh My Vim. E Oh My Vim também é bem interessante, porque quando você vai na página deles, que tem lá no GitHub, você vai lá no site, tem duas formas de você instalar. Uma é se você, então, faz o download desse arquivozinho, que é um shell script, ou você pode até mesmo usar o pip, que foi o que eu brinquei. Então, eu criei um ambiente virtual em Python, depois usei o pip para instalar o Oh My Vim, e tem um comandozinho que você roda, e pronto, cara. Aí ele também te enche, assim, ele cria o seu VimRC e compila um monte de plugin, e deixa ele todo bacaninha mesmo. O problema é que eu tive, e eu acho que deve ser alguma coisa que tinha já de antes, é um arquivo que está mostrando um erro. E eu ainda não olhei o que, que é o erro. Então tem um erro de programação num dos plugins que foi baixado. Então eu não consegui usar ele da forma correta. Mas ele é bem interessante. Você já conhecia esse projeto?
Eu tinha visto só pelo nome, nunca cheguei a brincar com ele. É, inclusive o que eu uso também é O mais SH também. Realmente, fazendo a instalação utilizando o PIP, isso aí é bem interessante. Isso aqui eu não tinha visto. É, e uma das vantagens de usar o PIP e usar um ambiente virtual, né? Porque aí você instala todas as dependências sem sujar o seu sistema, né? Então, isso é bem bacana a forma que foi feito. Mas eu vou ter que confessar para você que eu não tive uma boa sorte na minha experiência brincando com ele. Eu vou ter que fazer um backup dos meus arquivos e começar do zero para brincar. Mas aí então, eu vou recomendar então, se vocês querem brincar um pouco com o Vim, para checar todas essas coisas que a gente mencionou, porque de uma certa forma ele vai te expor a uma configuração bem assim interessante, com um monte de apetrechos e um monte de utilitários que vão estar instalados. De uma certa forma, e é uma boa experiência você vê já o produto final. Aí então você pode fazer as suas modificações e depois remover talvez as coisas que você não quer. Mas acho que é uma forma excelente de você conhecer um pouco o Vim e conhecer um pouco de utilitários, né, que existe, que muitas vezes as pessoas não sabem. Então, por exemplo, Eliezer, fala pra gente aí, o que é que você tem no seu Vim agora que você usa no seu dia a dia, que você não conseguiria viver sem isso mais? Bom, como o meu trabalho é praticamente Python o dia todo, eu tenho alguns plugins, né, que me ajuda a manter o estilo do código de acordo com a carrega PEP8 lá do Python. Tem algumas coisas também para poder ajudar com o Git, que é o que faz o controle, né, de versão do código. Outras coisas que eu tenho é o tema que eu utilizo, né, eu gosto muito do Solarized, que é o tema que eu utilizo. Ele tem alguns recursos também de autocompletar, né? Que ele tem o JEDI-Vim, que é o nome do plugin. Tem os snippets, né? Os snippets, ele, através de uma palavra-chave e uma tecla, ele expande isso para você. Então, você pode, uma vez digitada a palavra-chave, o que ele usa é o tab, para poder fazer a expansão. Então, eu posso digitar três letras e expandir para 10 linhas de código, por exemplo. Então, você já tem algumas definições que você pode estar configurando você mesmo, algumas já vêm para o padrão. Isso aí facilita bastante e aumenta bastante a produtividade. É, outra coisa que eu uso, tem um plugin que chama Ctrl-P, CTRL-P. Você aperta Ctrl-P no teclado e a partir do diretório onde você abriu o Vim, ele vai pesquisar, utilizando a técnica fuzzy, né? A técnica fuzzy, você pode digitar qualquer texto da palavra que ele identifica. Então, por exemplo, se você tem uma palavra composta com um nome de arquivo composto por três palavras, você pode digitar apenas as três primeiras letras, a primeira letra de cada palavra. E com isso ele vai encontrar para você. Então isso é bem fácil de estar navegando assim quando você tem um projeto grande. E tem mais outras coisas também que eu uso. E eu acabei criando também como forma de documentar. É, eu tenho um repositório, né, que ele chama .vim. Ele está todo comentado. Eu procurei comentar mais para mim mesmo, porque muitas vezes já aconteceu de eu criar um Vim RC e depois não lembrar para que uma opção eu tinha colocado. Então, assim, ele tá bem bacana. Basicamente, se você vai trabalhar com Python, eu recomendo dar pelo menos uma olhada em termos assim de plugin. E tem alguns também, algumas configuraçõezinhas também que eu fui fazendo. Mas basicamente é isso que eu uso. Beleza, então depois vamos colocar o link do seu repositório aí, porque o pessoal pode também experimentar para ver se tem alguma coisa interessante para eles. E vocês, então, vocês estiverem escutando o podcast. Se vocês já usam Vim e querem compartilhar alguma coisa, eu quero fazer algum comentário sobre alguma dessas que eu vou chamar de framework, mas essas formas de você experimentar o Vim, plugins e tal, por favor, bota uns comentários aí pra gente. Se a gente falou alguma abobrinha aqui também, corrija aí, por favor, porque nós não somos expert em Vim, mas a gente usa. Aliás, eu vou até falar que eu não uso Vim já tem um bom tempo, porque eu virei um usuário do Emacs. Eu acho que vão ter que fazer um episódio depois para conversar só sobre o Emacs, mas é muito bacana também. Mas vou colocar todos os links para vocês. Bem, pessoal, então é isso aí. Esse é o final do nosso primeiro episódio da volta dessa hibernação completa que nós passamos aí, muito tempo sem um episódio. Então eu espero que vocês tenham gostado. Esse foi um episódio temático.
E logo, logo eu vou trazer para vocês um convidado para a gente conversar sobre testes e automatização de testes. E é uma pessoa muito interessante, que ela ainda não sabe, mas essa pessoa eu vou ter que amarrar ela e trazer ela para poder arrumar um tempinho para poder dar uma entrevista para a gente. Mas vai ser bem interessante o tópico, porque tanto eu como Eliezer, nós trabalhamos nessa área, então é uma coisa que a gente curte muito e tem umas coisas muito bacanas. E também, logo logo, eu quero botar um outro episódio para falar sobre a Python Brasil, que o Eliezer foi e eu não fui, fiquei morrendo de inveja. Então, de repente, o Eliezer pode contar umas coisas interessantes de como é que foi a experiência. Thank you.